acá llegan a la ciudad y enfrentan otro tipo de violación, digamos, por alimentos. Yo me separé hace 10 años. Es muy difícil, lo que están diciendo es muy difícil. El acceso a la casa. Y al interior del hogar, las mujeres no perciben. Promover a igualdade de gênero e a autonomia das mulheres é um dos objetivos das Nações Unidas para o Milênio. E vencer a violência contra o sexo feminino é um dos caminhos para alcançar essa meta. É um desafio para a Colômbia e os países do Cone Sul, pois envolve mais do que políticas de proteção social. É necessário uma mudança cultural. A luta por um mundo mais seguro para as mulheres tem resultado em conquistas em vários países da região. Políticas para a segurança nos espaços públicos, como na Argentina, Colômbia e Chile, são exemplos desses avanços. Implementação de leis que protegem as mulheres no espaço doméstico também. É o caso do Paraguai. Além de uma lei específica, o país assinou a Convenção da OEA, Organização dos Estados Americanos para a Erradicação da Violência contra a Mulher. 3 anos atrás, muito mais preocupado o país em ver como se resolvem estes hechos a la luz de los instrumentos internacionales. Os paraguaios ainda cogitam a elaboração de uma lei que trate da violência de gênero, assim como fez a Argentina após determinação da ONU, baseada no caso de uma jovem indígena estuprada por 3 homens. Repararam a la joven e capacitaram, os obrigaram a todos os jueces a capacitar-se. O Brasil também tem um caso vitorioso de repercussão mundial. Na cidade de Fortaleza, estado do Ceará, vive Maria da Penha, ícone da luta pelo fim da violência contra a mulher. Ela levou um tiro do marido e ficou paraplégica. Durante quase 20 anos, lutou para ver o agressor na cadeia, o que só foi possível por pressões internacionais. Condenado pela OEA, o Brasil foi obrigado a criar uma legislação sobre a violência doméstica contra as mulheres. A lei recebeu o nome de Maria da Penha. Ainda ela não está sendo aplicada em determinados locais como deveria. Às vezes, os operadores do direito são pessoas que há muito já lutam, já trabalham nessa questão e foi acostumado a não punir agressor porque, quando ele terminou a sua faculdade, a visibilidade da violência contra a mulher não existia, né? E ele foi criado dentro dessa cultura. A lei de Maria da Penha, de 2006, disse que essa denúncia precisa ser ainda respeitada e o processo deve continuar. Mas em muitos casos, quando ela desiste da denúncia, desiste do processo, esse processo acaba ali. A população tem expectativa de que o Estado investigue os crimes relativos à violência contra a mulher, mesmo que a mulher não queira. Por isso, a sociedade também é importante nesse processo. Ela pode ajudar a dar visibilidade ao problema e conscientizar a população. No Brasil, o apitaço é um exemplo. Mulheres da comunidade do córrego do Euclides, na cidade brasileira de Recife, decidiram apitar na frente da casa de agressores sempre que uma mulher estivesse sofrendo violência física. Fui pro quintal, eu comecei a apitar e apitar, e ele ficou assustado e parou. O movimento do apitaço foi levado para 15 bairros do Recife e hoje envolve mais de 250 mulheres. Elas têm até programa de rádio sobre o tema. Está no ar a Rádio Fala Mulher. A ideia do uso de apitos chamou a atenção do governo do Haiti. Eles entraram em contato conosco, né, para que todo o material nosso do apitaço fosse traduzido, para que possamos ajudar as mulheres também no Haiti. Mas o esforço de governos e de cidadãos pelo fim da violência contra a mulher na região ainda se depara com um obstáculo: naturalização da violência. Hemos venido avanzando sí en la construcción de una política pública para el enfrentamiento de la violencia hacia las mujeres, en distintas líneas de atención, ¿verdad? Porque sabemos que el problema de la violencia de género requiere un abordaje múltiple y complejo, porque tiene como muchas dimensiones, lo que tiene que ver sobre todo con una construcción cultural, ¿verdad? Y un imaginario social que de alguna manera sostiene las desigualdades de las mujeres. A agressão à mulher, infelizmente, é universal. É, então, assim, classe A, classe B, classe C, classe D, classe E, não há distinção. É,
Isso significa que o mundo todo, não só o Brasil, e nenhum estado especialmente do Brasil, ficou livre dessa questão considerada natural de que mulher pode apanhar, que mulher pode ser violada sexualmente, de que mulher pode ser violentada verbalmente, né, que mulher pode ser torturada psicologicamente. Quem sabe com esta mudança cultural, o futuro de meninas como a pequena Beatriz seja diferente. Quebre o ciclo da indiferença. Quebre o ciclo da dor. Quebre o ciclo do medo. América Latina, una-se pelo fim da violência contra as mulheres.